إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبد الله ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين أما بعد respeitosos irmãos, Allah subhanahu wa ta'ala enviou o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam para divulgar a mensagem de Allah, que é o Qur'an al-Karim, para as pessoas. E uma das coisas que Allah subhanahu wa ta'ala ordenou para que o seu Nabi fizesse, depois de ter recebido o Qur'an al-Karim, era de explicar o conteúdo do Qur'an. E esta explicação do conteúdo do Qur'an, na linguagem do Qur'an, chama-se Bayan. Nesse sentido, versículo 44 do Surat An-Nahl, Allah subhanahu wa ta'ala diz ao Nabi alayhi salatu wa salam: وَأَنْزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. وَأَنْزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ, e nós revelamos-te a recordação, e a dhikr é o Qur'an. E nós revelamos-te a recordação, o Qur'an, litubayyana linnas, para esclareceres as pessoas, para explicares as pessoas, para explanares para as pessoas, ma nuzila ilayhim, aquilo que lhes foi revelado. Allah revelou este Qur'an ao Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam. Foi o homem que Allah escolheu para divulgar a sua mensagem, para manifestar a sua vontade, para ensinar as pessoas a conhecerem Allah, para ensinar as pessoas a adorarem Allah. Foi este homem, Muhammad alayhi salatu wasalam. Então, Allah revelou o Qur'an para ele e depois disse-lhe: لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ. Nós te revelamos o Qur'an para tu, ó Muhammad, explicares, esclareceres o conteúdo do Qur'an para as pessoas. وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ, para que eles possam meditar, possam raciocinar. Entretanto, este bayan que Allah ordenou ao Nabi alayhi salatu wasalam para que fizesse em relação ao Qur'an, este bayan, este esclarecimento, esta explanação, apresenta-se de duas formas. A primeira forma, o bayan, litubayyana linnas, significa divulgar o texto do Qur'an tal como foi revelado, sem aumentar nem diminuir. Assim como foi revelado, transmite a si mesmo o texto do Qur'an. Neste contexto e neste sentido, Allah subhanahu wa ta'ala diz ao Nabi alayhi salatu wassalam: Ya ayyuha ar-rasul, balligh ma unzila ilayka min rabbik, wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. O mensageiro, balligh, divulga, ma unzila ilayka min rabbik, aquilo que te foi revelado por teu Senhor. Wa in lam taf'al, então, se não divulgares, se não fizeres,
فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَ Não terás transmitido a mensagem de Allah. Então, o bayan aqui significa a divulgação do texto do Corão tal como foi revelado. E nós temos o texto do Corão, e este é o Corão que temos. Então, é preciso transmitir tal como foi revelado. Este é o primeiro significado do termo bayan. O Nabi fez o bayan do Coran primeiramente desta forma, divulgar o texto do Coran. A segunda forma de bayan era para esclarecer o conteúdo do texto do Coran. Era para esclarecer o conteúdo do texto do Coran. E muitas vezes este segundo tipo de esclarecimento, o segundo tipo de bayan, aparece normalmente naqueles versículos em que há generalização. Isto é, o versículo fala na generalidade. E o Nabi alaihi salatu wassalam é ordenado a especificar. Quais são os exemplos disso? Vejam, por exemplo, no Surat al-An'am, Allah subhanahu wa ta'ala, quando fala da essência do imã e dos crentes, diz: Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm, ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Aqueles que creram, depois não mancharam a sua crença com qualquer tipo de injustiça. A palavra dhulm é injustiça. Qualquer violação chama-se dhulm. Os sahabas perceberam assim, na generalidade. Por isso mesmo os sahabas ficaram muito preocupados e disseram: Ya Rasulallah, quem dentre nós nunca cometeu injustiças? Quem que não tem falha? Então, este versículo é pesado para nós. Então, se Allah está a dizer que crentes só são aqueles que creram e não cometeram nenhuma injustiça, então estamos perdidos. Porque a palavra dhulm, no versículo, vem de forma generalizada. Então o Nabi sallallahu alaihi wa sallam disse aos seus companheiros: não é assim como vocês perceberam. O dhulm referido nesse versículo significa shirk, idolatria, shirk, politeísmo. Então depois o Nabi remeteu os seus companheiros ao versículo do Surat Luqman. Então vocês não viram o servo virtuoso quando disse: Inna shirka la zulmun azim. O shirk é uma grande injustiça. Aí então os sahabas ficaram aliviados. Já viram então? O significado de zulm aqui não é qualquer tipo de zulm. O zulm referido neste versículo é o politeísmo, é o shirk. É esse shirk que, quando se mistura com o imã, anula completamente o imã. Então, não são aquelas pequenas injustiças que podemos cometer. Não. Já viram, estimados irmãos? Aqui o Nabi fez um bayan. Imagina que o Nabi não tivesse explicado isto. Como é que nós iríamos saber? Então, era preciso que o Nabi alaihi salatu wassalam explicasse. E ele aqui fez bayan do verdadeiro significado da palavra zulm no contexto deste versículo. Vejam no Surat al-A'raf, Allah subhanahu wa ta'ala diz: قُلْ مَنْ حَرَّمَ زِينَةَ اللَّهِ الَّتِي أَخْرَجَ لِعِبَادِهِ وَالطَّيِّبَاتِ مِنَ الرِّزْقِ. Diz: quem foi que proibiu os adornos que Allah criou para os seus servos? Quer dizer, tudo aquilo que nos confere beleza, tudo aquilo que nós usamos para o nosso próprio adorno, não é? Para parecer mais bonito. Quem foi que proibiu essas coisas e o sustento lícito que Allah trouxe para os seus servos? Então, com base neste versículo, poderíamos perceber que tudo aquilo que nos confere beleza, tudo aquilo que nos adorna é halal. Mas o Nabi sallallahu alaihi wasallam veio explicar que não, há coisas
que embora sejam adorno, mas são proibidos. É por essa razão que no hadith, o Nabi alaihi salatu wassalam, uma vez foi ter com os seus companheiros, numa mão levava seda, noutra mão levava ouro. E depois disse assim: Hadani muharramun ala dhukuri ummati, halalun ala inathihim. Estas duas coisas, a roupa de seda e ouro, é haram para os homens do meu ummat, halal para as mulheres. Logo então, ouro é adorno, mas um homem muçulmano não pode usar ouro como adorno. Por exemplo, ter relógio com barcelete de ouro, ter, não sei, dente, colocar dente de ouro, colocar, não sei, coisas de ouro, ou roupa de seda, o homem não pode fazer isso. Já imaginaram? Aqui o Nabi fez o baiane do versículo. E mais outros exemplos, estimados irmãos. É por essa razão que Allah subhanahu wa ta'ala, tendo em conta que o Nabi alaihi salatu wassalam foi o primeiro esclarecedor do conteúdo do Coran para nós, então Allah estabeleceu normas em relação a esse Nabi. Ele deve obediência de todos, vivo ou morto. E diz: Man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. Aquele que obedecer ao mensageiro terá obedecido a Allah. O contrário, como é que se percebe? Aquele que não obedecer ao mensageiro também não terá obedecido a Allah. Allah diz: "Wa ma kana li mu'minin wa la mu'minatin idha qada Allah wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina." Não era digno de um crente ou de uma crente, depois que Allah e seu mensageiro decretam uma ordem, não é digno de um crente ou de uma crente violar essa ordem e dizer que não, eu tenho a minha escolha. Quando Allah decreta uma ordem, quando o Nabi sallallahu alaihi wasallam decreta uma ordem, nós não podemos ter escolha sobre a ordem decretada por Allah e por seu mensageiro. Eu já ouvi, mas eu não quero, eu prefiro seguir isto. Então Allah diz que isto logo constitui uma violação. Sendo uma violação, essa pessoa está perdida, está evidentemente no erro. فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا. E mais outros versículos. Então, o Nabi alaihi salatu wassalam, no segundo tipo de baian, ele faz este baian com suas palavras, com suas declarações, faz com seus atos e faz também com suas concordâncias. Isto é, viu os seus sahabas a fazer uma coisa e ele concordou. Isto logo passa a ser sunnat. Ouviu a fazer uma coisa e ele logo corrigiu. Essa correção do Nabi passa a ser sunnat. Então, na vida do Nabi, os sahabas vão diretamente consultar o Nabi. E eles ouvem diretamente dele o bayan do Coran. E depois da sua morte. Por exemplo, nós que estamos a viver nesta era, o Nabi já não está entre nós. Como é que nós vamos poder ouvir o bayan do Nabi para percebermos o Coran? É seguindo o seu sunnat. Por esta razão, o Nabi a.s. disse: Taraktu fikum ma intamassaktum bihi lan tadillu ba'di. Eu deixo convosco duas coisas. Se vocês se apegarem a essas duas coisas, jamais se desviarão, não vão se perder. Quais são? Kitab Allah wa sunnati. É o livro de Allah, é a minha conduta, o meu sunnat. Com esta explicação fica claro de que não há outra forma de como compreendermos a mensagem do Coran sem o esclarecimento do sunnat do Nabi alaihi salatu wassalam. Daí que os álimos compreenderam que se o Coran é a primeira fonte da legislação no Islã, o sunnat é logo a segunda fonte. Não é possível pegar o sunnat sem o Coran, como também é impossível pegar o Coran sem o sunnat. Estimados irmãos,
pela lógica só. Vamos pela lógica. Se Allah confiou este mensageiro, revelou sobre ele o seu livro e colocou estas normas: وَمَا أَتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا, aquilo que o mensageiro vos der, levem, e aquilo que vos proibir, abstenham-se disso. Depois de tudo isto, como é possível que apareça um muçulmano e diga que não, eu só sigo o Corão e não sigo o Sunna? É possível? Este muçulmano confia em quê? Mas, entretanto, temos essa tendência. Talvez é por essa razão que o Nabi alaihi salatu wassalam referia-se a este grupo de pessoas que dizem que não, nós somos alcorânicos, somos Quraniyun, somos seguidores do Quran só. O Quran já é suficiente. Talvez seja em relação a este grupo que o Nabi alaihi salatu wassalam se referia quando disse: Yushiku الرجل متكئا على أريكته يحدث بحديث من حديثه فيقول بيننا وبينكم كتاب الله ما وجدنا فيه من حرام حرمناه وما وجدنا فيه من حلال أحللناه ألا وإنما حرم رسول الله مثل ما حرم الله. النبي عليه الصلاة والسلام dizia que está quase para chegar o tempo em que será visto um homem sentado na sua poltrona e ouve o hadith, parte do meu hadith, ele recitar do meu hadith, e ele diz assim: não, entre nós e vós está o livro de Allah. O que nós encontrarmos aqui no Quran como halal, vamos considerar como halal. O que estiver lá como haram, vamos tomar como haram. Mas o Nabi adverte e disse: Ala wa innama harrama Rasulullah mithlu ma harrama Allah. Então eles não sabem que aquilo que o mensageiro torna haram é igual àquilo que Allah torna haram, porque foi Allah que lhe delegou essa função. Estimados irmãos, cá entre nós, não é? Cá entre nós, você chega numa zona, queres te dirigir a um certo lugar, não conheces. Então aparece alguém e diz: olha, eu vivo nesta zona, conheço lá onde tu queres ir, não é? Conheço. E você diz: olha, explica-me lá, depois não preciso de ti. Explica-me, eu não preciso de ti, de chegar lá sozinho. O que é que nós vamos achar desta pessoa? Uma pessoa, na gíria popular, não bate sem. Agora, no Dini, este caminho que nos leva para o Akhira, você chega, recebe o Coran e diz para o mensageiro que veio nos mostrar o caminho, diz que não, não preciso de ti, eu vou sozinho. É possível? Então, estimados irmãos, nós lamentamos bastante o fato de que este tipo de tendências e este tipo de mentalidades já está a entrar no nosso seio e a procurar infestar o nosso seio. A conduta dos sahabas, eles perceberam isto, que não é possível entender o Corão sem o esclarecimento do Sunnah. Um verdadeiro muçulmano precisa do Coran, precisa do Sunnah do Nabi alaihi salatu wassalam. Caso contrário, não vai perceber. O Coran diz para fazermos salat, mas entretanto o Coran não fala de que Zuhr são 4 rakats, cada rakat tem ruku, tem 2 vezes sijda, lê-se tashahud. Onde é que nós aprendemos isso? Não é do Sunnah? É do Sunnah. O Coran diz para tirarmos zakat, já explicou qual é a quantidade de zakat, quais são os produtos destinados para o zakat, quais são as pessoas necessitadas que devem receber o zakat. O Sunnah até que explicou isso. Não viram, estimados irmãos? Então, muitas outras coisas o Coran só deu indicações e deixou o Nabi alaihi salatu wassalam para nos trazer os detalhes.
Entretanto, temos pessoas que dizem que, olha, não, o Corão diz ma farratna fil kitab min shay. Nós não deixamos nenhuma coisa fora do Corão. O Corão explanou tudo. Sim, o Corão explanou tudo, não deixou nada de fora. Mas essa explanação do Corão al-Karim, Allah subhanahu wa ta'ala delegou ao seu mensageiro para fazer. Então, se você não segue a explanação feita pelo Nabi, então você não está a seguir o Corão. O mais engraçado é que pessoas que pensam assim, dizem assim, não querem a explanação do Nabi, não querem o sunnat do Nabi. Está certo. Então vão seguir palavras de quem? Seguem palavras dos álimos deles. Esses álimos deles são superiores em relação ao Nabi? Que não, eu ouvi o Sheikh fulano. Ele não vai buscar diretamente do Corão. Vai ouvir de alguém. Então eu penso que somos suficientemente adultos para pensarmos como crianças, estimados irmãos. Há coisas que nós devemos deixar para as crianças, porque compreende-se, são os desafios da idade. Agora, quando você é adulto, por favor, espera-se de si que penses de outra maneira como adulto. E as coisas são tão claras, não vamos pegar em coisas claras para criarmos confusão entre nós, desnecessariamente. O que é que nós ganhamos quando abandonamos o sunnat do Nabi alayhi salatu wasalam, dizendo que só estamos a seguir o Coran? Em que parte do Coran vem isso de que só devíamos seguir o Coran e não aquilo que o Nabi alayhi salatu wasalam fez? Próprio Allah está a dizer: Man atua'a ar-rasula faqad atua'a Allah. Aquele que obedecer o mensageiro terá obedecido a Allah. E depois da morte do Nabi significa que a obediência do Rasul já acabou. Se você acredita que ainda continua, então como é que vais obedecer o Nabi se ele não está entre nós fisicamente? Então, mas quando estamos a pegar o sunnat, estimados irmãos, atenção, temos que ter total certeza de que o hadith que estamos a usar é autêntico. Nós às vezes encontramos nessas redes sociais, as pessoas discutem lá e dizem que não, eu encontrei, o Nabi diz isto, traz o hadith. Onde encontraste? Encontrei no livro, por exemplo, Al-Mishkat, ou encontrei no livro tal. Cuidado, porque grande número desses livros também trazem hadiths que em termos de autenticidade não oferecem nenhum conforto. Temos que ter cuidado da autenticidade do hadith. E para isso, existem ânimos especializados. Nós só podemos usar o hadith autêntico. E os nossos ânimos desde o tempo dos grandes imamos, chegando até no tempo de Imam Bukhari e Muslim, já fizeram um grande trabalho para nós. Na questão de identificar o sunnat correto, das falsidades que foram depois introduzidas. Então, o fato de haverem algumas pessoas que usam hadiths fracos ou que não têm origem nenhuma, não nos pode levar a rejeitarmos o sunnat todo. Porque se assim fosse também, hoje teríamos que rejeitar, não poderíamos usar sabonete nem água. Sabem porquê, meus irmãos? Porque até agora ainda há pessoas que não tomam banho. Então, o fato de existirem pessoas que não tomam banho, isso vai nos impedir de nós tomarmos banho quando temos água? Então, se há pessoas que vão buscar hadiths fracos, rejeitamos essa tendência. Mas não podemos partirmos daí como pretexto para rejeitar o sunnat todo. Que Allah subhanahu wa ta'ala nos ilumine. Que Allah subhanahu wa ta'ala abra as nossas mentes para cada vez mais compreendermos este seu dine. É assim que nós poderemos ganhar a salvação. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzukuna tiba'a wa arina al-batila batilan warzukuna ijtinaba. Allahumma innaka ta'lamu annana fuqara fa'aghnina bil-faqri ilayka wa la tufqirna bil-istighna'i anka ya rabbal alamin. اللهم إنا نسألك وأنت خير مسؤول أن تنصر الإسلام وتعز المسلمين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان وانصر جيوش الموحدين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم ارفع راية الإسلام، اللهم ارفع راية الإسلام في كل مكان يا رب العالمين.
وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي عليهم سحائب رضوان الله وعلى سائر الصحابة أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.